Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório, reabrindo a ala dos crimes. E quando o crime pode de alguma maneira ter alguma relação com o sobrenatural, é mais que perfeito para o nosso sanatório. A San Diego Highway, a caminho da cidade de El Cajon, na Califórnia, não é uma estrada isolada, não está abandonada em meio a um matagal, está longe de se parecer com uma estrada sombria. Mas mesmo assim, deixa muita gente com medo. E quem tem a opção de seguir por outro caminho faz, sem pensar duas vezes. A estrada é assombrada por um fantasma perigoso, um caroneiro, que carrega muita raiva, muita maldade, e ainda faz questão de usar toda essa maldade com os vivos. Essa história começou em novembro de 1958. Thomas Pendergast, um operário de aeronaves de El Cajon, dirigia pela estrada, seguindo para casa, onde morava com a esposa Lois e seus quatro filhos. No acostamento, tinha uma pessoa, pedindo carona. Era um rapaz muito jovem e parecia bastante cansado. Thomas parou o carro e o adolescente entrou. E durante o caminho eles conversavam. O rapaz contou sua história. Seu nome era Charles Harrison, tinha 16 anos e levava uma vida muito difícil, não tinha família nem onde morar e por isso mesmo vivia como andarilho, pedindo carona para poder viajar. O homem então ficou comovido com a história de vida do rapaz e num ato de bondade e de burrice sem tamanho, o chamou para morar em sua casa, até que ele conseguisse um emprego e pudesse se virar sozinho. Já fazia pouco mais de um mês que o jovem estava vivendo na casa da família, quando a pequena Diane, de 4 anos, filha de Thomas, começou a gritar e a pular na cama. Foi quando o rapaz entrou enfurecido no quarto e jogou a menina no chão, fazendo um corte profundo na cabeça. Lois, a mãe, claro, chegou em seguida e levou a menina para o banheiro para fazer um curativo. E quando ela pediu ao rapaz que chamasse ao médico, ele foi até a garagem, voltou com uma pistola e atirou em Lois. Em seguida, com uma faca de caça, cortou as gargantas de Diane e de Ellen, outro filho de 2 anos. Quando os outros 2 filhos, Thomas Jr., de 6 anos, e David, de 9, voltaram da escola, o rapaz já os esperava e os meninos foram esfaqueados. Depois disso, calmamente, o rapaz arrumou sua mala, não esquecendo de colocar nela 2 facas, ficou esperando Thomas voltar do trabalho. E assim que entrou em casa, o rapaz apontou para ele a arma e o obrigou a levá-lo de carro até o centro da cidade de San Diego. Durante o trajeto, houve uma briga entre os dois. Thomas conseguiu arrancar a arma dele, mas o rapaz fugiu, deixando a mala no carro. Imediatamente, Thomas voltou para casa e teve a pior surpresa da sua vida. Encontrou toda a sua família morta. Os corpos de Lois e dos pequenos estavam no banheiro. Thomas Jr. no quarto e David na garagem, possivelmente ele tentou fugir. E começou uma caçada ao assassino. Sua foto foi divulgada por todo o país. E 2 dias depois do crime, um policial o encontrou no calçadão da praia Mission, graças a um salva-vidas que o reconheceu pela foto. O homem foi preso e, com pouca pressão da polícia, confessou tudo. Foi aí que descobriram que Charles Harrison era um nome falso. O verdadeiro era Carl Alfred Eder. Ele foi julgado e condenado a 2 prisões perpétuas. Em 1974, Carl cumpria pena no Instituto Correcional da Califórnia e fazia trabalhos agrícolas, capinava, fora dos muros da prisão. Claro que estava sendo supervisionado, mas bastou uma pequena
pequena distração do guarda para que ele fugisse. E ainda deu tempo de deixar um bilhetinho que dizia: "Já fiquei demais, vou embora." 2 anos depois, ele ainda teria sido visto em uma cidade próxima e também, possivelmente, integrando um grupo de motoqueiros. Mas depois disso, nunca mais se soube nada dele. Se estiver vivo, e eu disse, se o homem está lá com seus 70 e tantos anos e continua a ser procurado, estando entre os mais procurados pelo FBI, valendo uma recompensa de US$ 20 mil. Sua foto é constantemente alterada por computador para que as pessoas possam ter uma ideia de como ele pode estar atualmente. E segundo essas fotos, hoje ele estaria assim. Mas, como eu disse, se estiver vivo, porque muitas pessoas dizem que não e afirmam isso por um motivo simples. Ao passarem pela mesma estrada onde tanto tempo atrás Thomas deu carona para a morte, eles veem um adolescente de roupas surradas, com as mesmas características físicas de Carl, pedindo carona. Quem conhece a história não para o carro de jeito nenhum. Mas alguns disseram que mesmo assim, tiveram a terrível impressão de que havia mais alguém dentro do carro e que esse alguém invisível deixava uma sensação assustadora e às vezes chegou a causar alguns acidentes. E claro, sempre existem os desavisados. São eles que levam os maiores sustos. Em 2003, uma mulher que passava pela estrada viu o rapaz pedindo carona. Achou que não haveria problema em levá-lo à cidade, que não ficava tão longe. Já começou a se arrepender quando abriu a porta para entrar e ela viu seu rosto deformado, olheiras profundas e um olhar assustador. Mesmo assim, o levou até um certo ponto. E assim que ele desceu e ela arrancou com o carro, olhou pelo retrovisor. Não o viu mais. O cara tinha simplesmente desaparecido. No dia seguinte, pela manhã, quando saía para o trabalho, tinha muito sangue no chão, bem em frente à porta. Ela nunca soube de onde tinha vindo. É, carona é uma coisa bem perigosa. Logo eu volto, trazendo mais histórias da nossa ala dos crimes. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.